Então vamos lá, meu querido amigo e minha amiga, de que a técnica que eu quero passar para você do arroz na, no teu Liro da paz. É principalmente para você que está iniciando no ramo da plantação do Liro da paz, ou seja, comprou na floricultura, não sabe o que fazer, não sabe cultivar, não sabe qual adubo colocar para gerar isso aqui, a florescência e deixar ele bem bonito, bem verde, bem saudável, que é o seguinte. A gente vai estar tá utilizando um copinho mais ou menos de 180ml de arroz Cru qualquer tipo de arroz, tá? Pode separar. Separou a quantidade, separa 2 litros de água preferência, água sem cloro, e separa um liquidificador para a gente bater essa substância aqui. Coloca tudo dentro do liquidificador, coloca os dois litros de água e vamos bater mais ou menos de dois a três minutinhos. Pronto, gente. Depois de batido vai ficar desse jeitinho aqui, bem branquinho. O que, que a gente vai fazer agora? Pega um recipiente da cozinha, você traz uma peneira, porque a gente tem que peneirar essa solução para não cair o resíduo do arroz, tá? Na planta para não gerar fungo, não gerar aqueles mosquitinhos desagradáveis que só vêm atrapalhar a planta. Beleza, Victor, mas o que que tem a ver água do arroz com planta, com Leiro da Paz? O que que acontece? A gente sabe que a água do arroz é um adubo top das galáxias. E principalmente é rica em complexos, vitaminas, cálcio, potássio, magnésio, boro. É um alimento completo, em modo geral, para ajudar e auxiliar a tua planta. Principalmente o lírio da paz, tá? Que você que está conhecendo agora no ramo da plantação, não sabe o que fazer. O melhor adubo que existe para ele. Isso aqui você não joga, você faz o teu arroz normalmente, tá bom? Pega esse líquido, corre no teu lírio da paz... Molha perfeitamente. Victor, de quanto e quanto tempo eu tenho que fazer essa aplicação? Duas vezes por semana para você que está com o livro da paz recente, que começou a dar flor recente. Para você que já tem um livro da paz muito tempo que não produz flor, você aplica três vezes por semana para você conseguir ter um livro da paz com flor. Desenvolvido, bem verde e bem bonito. Uma dica rapidinho para você que tem Liro da Paz comprou agora e não sabe cultivar é o seguinte: Liro da Paz ela é planta de ambiente interno, ou seja, não pode pegar sol, porque se pegou o sol, começa a queimar folha, perde flor e ela começa a queimar, fica feia. Segundo, Liro da Paz gosta de uma rega frequente, ou seja, se você deixar de molhar, ela começa a ficar triste com aquelas folhas bem molengas. Então, mole com uma quantidade maior de água. E terceiro, a adubação, que seria isso aqui adubação de forma natural. Se você quiser optar por adubação de forma orgânica, perfeitamente. Farinha de osso, ouso, de mamão, ou seco de gado, ou seco de galinha, pode aplicar para você ter um resultado lindo, maravilhoso, gostoso e poderoso. E outra, quer fazer muda? É só tirar esse estolão aqui, ó. Isso aqui tipo é um bloco de muda. Tira. Desmembra e planta em outros vasinhos para você conseguir. tu Horta na Varanda está aqui para te ajudar, primeiramente, para você que chegou até aqui no finalzinho. Não, não esmagou no like, esmaga nesse like. Corre para você que tem lido da paz em casa e que não produz flor. Esse é um dos melhores adubos de forma natural, complementar, para ajudar você a ter flor. Esmaga nesse like para você que chegou até aqui no finalzinho. Compartilha com o um máximo de pessoas. Para você que é novo não faz parte do canal, se inscreva. Faça parte do nosso WhatsApp com DDD61982879416. E até a próxima! E um grande abraço!